Fala galera, tudo bem com vocês? Esse vídeo aqui é pra você que tá cansado de ir pra algum momento com a panela limpinha desse jeito aqui e voltar com ela toda preta e ainda por cima tomar bronca da sua mãe. Se você tá cansado disso, bora aprender nesse vídeo. O nosso primeiro jeito de fazer isso, você vai molhar sua panela e vai colocar detergente nela. Pode ser detergente ou sabão de coco, você não precisa ser muito não, só um pouquinho. Aí você vai espalhar na sua panela. Pode espalhar em tudo. Aí espalhou. E agora, assim ela já vai ficar mais fácil de limpar. Mas se você colocar uma sacola plástica, ele vai ficar mais fácil ainda. A gente vai pôr ele dentro da sacola plástica. Aí ela vai esquentar. Ela não vai queimar, ela só vai esquentar e colar na sua panela. E na hora de tirar, você vai arrancar ele e ela vai estar limpinha. Agora que a gente já pôs a nossa primeira panela no fogo, a gente vai preparar a nossa segunda, que é a segunda forma de você não acabar com a panela da sua mãe. E essa é a que vai ser mais possível de fazer no acampamento, que vai ser acho que é a sua principal na hora de fazer. Você vai pegar a cinza de uma fogueira antiga e vai peneirar ela. Então você vai estar aqui. Eu separei no potinho para ficar mais fácil, mas as cinzas de uma fogueira antiga, você vai peneirar ela. Depois de peneirar ela, você vai pegar essa terra que você deixou aqui, vai colocar água. Vai colocar só um pouquinho de água para ele ficar bem um barro mesmo. Vai colocar e vai mexer com a mão. Aí depois que você fizer esse barro, você vai passar ele atrás da sua panela. Vai colocar ele no fogo também. Agora que a gente já colocou elas no fogo, a gente vai lá lavar elas para ver como elas ficaram. Sem passar direito, ó. Deu pra ver que tem essa diferençazinha. Eu nem passei a bucha aqui ainda. Como eu não passei muito uniforme, ele ficou desse jeito. Alguns lugares mais manchado que outros. Agora número 2, ó, do plástico. Pra quem duvidou, achou que não ia dar certo. O plástico colou, ó. Mas quando ele vai descolando, ele sai. E sai toda a sujeira junto. Aqui tem alguns lugares também, deixa eu fechar, que o plástico não colou direito na panela e ficou meio manchado, ó. Então tem que tomar bastante cuidado na hora de colocar o detergente para o plástico ficar bem coladinho na panela para ele não queimar e sair da panela. Então tem que passar bastante detergente para ele colar bem na panela e proteger a panela. Esse é o resultado, pessoal, as panelas limpinhas, branquinhas. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Deixa seu like, se inscreve no canal. Se tiver alguma sugestão, escreve nos comentários pra gente. Muito obrigado e até a próxima.